Fala galera do Carnavalesco! estou e estou com vocês, enchendo de like esse vídeo que eu faço com tanto carinho, tanta dedicação para vocês. Conto sempre com essa ajuda e ter essa troca com vocês é muito bom, né? Eu deixo aqui minhas opiniões e vocês também deixam suas opiniões, que é muito bacana eu saber o que vocês pensam também sobre os sambas, as disputas. então... Por favor, coloquem as opiniões aí de vocês, tá? Sempre com muito carinho, muito respeito com os compositores, com as escolas. E, gente, hoje o assunto não poderia ser diferente, né? Temos final da Portela, temos semifinal na Mocidade hoje também. Nós teremos semifinal do Salgueira amanhã. E ainda o que rolou na Beija-Flor ontem à noite, né? Já temos sambas semifinalistas lá. Gente, falando sobre a Portela... É... Eu vejo comunidade muito dividida, escola muito dividida, entre dois sambas, Samir Trindade e Jorge do Batuque. Eu acho que são os favoritos na disputa. Mas, Guilherme, Torin Gerais então não tem o samba bom? Não, pelo contrário. O samba do Torin Gerais é muito bom, qualificadíssimo. Uma das melhores letras, se não for a melhor letra. Muito inspirada. É, mas corre por fora, realmente, é, na, na final. Eu acho sim que vai entregar uma grande apresentação, como entregou em quase todas as vezes que se apresentou. É... E parcerias de Jorge do Batuque com o um Sama mais para cima e a parceria do Samir Trindade, que é um Sama que emociona mais o Portelense, são os favoritos na disputa. É... São Samas com propostas diferentes, pegadas diferentes, e aí a Portela vai avaliar qual Sama que melhor se encaixa para o desfile dela. É simples. É uma tarefa árdua, não é, não é simples, é árdua a tarefa da, da Portela hoje. Vamos ver essa votação, como é que vai ser. Boa sorte pra Águia Altaneira, boa sorte aos compositores finalistas que vença a melhor obra. E você, Guilherme, qual você acha que vai ganhar, gente? É muito difícil. Eu comecei acreditando que o Jorge do Batuque seria o vencedor. Depois eu virei pro samba do Samir. Então, assim, é. Tá muito dividido, tá muito dividido. Vamos ver como é que vai ser essa final hoje na Portela. Outra disputa que vai acontecer hoje, semifinal, na Mocidade Independente, nós teremos parceria do Feital, Jefinho, é, Zé Glória e Jaci Campo Grande. Essas quatro parcerias vão decidir aí três vagas na final e eu acho que Feital, Zé Glória e Jefinho são os favoritos para ir a final. E acho que o Feital tá com um degrauzinho de vantagem acima dos demais. Não que o Zé Glória e o Jefinho não possam reverter isso. Acho que podem, tá? Ainda tá. Tem jogo. Né? Enquanto tem disputa, tem jogo. É, até porque o Sama do Zé Glória é um Sama também que tem uma qualidade. É, vamos ver como é que vai ser, mas o, o, o Feital. Parceria do Paulo Cela Feital ainda tem uma, uma vantagem, na minha opinião. E vocês aí, independente, o que, que vocês acham sobre a mocidade dependente? É, amanhã, no Salgueiro, vamos ter também semifinal importante. E acho que a parceria do Marcelo Mota, do Xandes de Pilares, tem um favoritismo para ir para a decisão, né? E aí resta uma vaga. São sambas aí com propostas diferentes. Samba do Moisés, que tem passado bem, é um samba com qualidade, o samba do Fred Camacho, uma pegada totalmente diferente do samba do Moisés, e o samba do Fabiano Paiva, que é uma surpresa, né? E vem se apresentando muito bem na quadra aos sábados, então, acho que tá em aberto essa terceira vaga para decisão na Academia do Samba. E sobre a Beija-Flor, gente, a Beija-Flor decidiu seus semifinalistas ontem e não fiquei surpreso, já esperava, até já tinha conversado com vocês sobre isso, uma outra oportunidade, é, acreditando que Samba 1, 5, 23 e 39 seriam os favoritos para ir para a semifinal e foi o que aconteceu. O Samba 5 é, é um samba que emociona, toca no coração neolopolitano, eu vejo muita gente se emocionando, se entregando para a obra, e isso pode ser um diferencial na hora H, para eles levarem e ser o hino da beija-flor de Milópolis. Veja o samba 1 dando um sacode atrás do outro na quadra, se apresentando muito bem. É um samba também muito forte e é o principal adversário do samba 5. E o samba 23 tem um samba muito bom também. É um samba de qualidade, refrão principal fortíssimo, para cima. Opa, coçou, caô e né? Pô, isso é forte demais, gente. E o samba 39 também é um bom samba. E eu tinha já é, feito esse, esse comentário né, sobre o 39, que é um samba muito bom, um samba que a segunda dele, por exemplo, pega lá os, os desfiles antológicos que o Laila participou, né? que o Laila foi essencial. Então, é muito bacana ver beija-flor com uma safra de sambas de tanta qualidade. Né? E eu tenho certeza que a Beija Flor vai ter um dos grandes sambas para o carnaval 2025. É isso aí, gente. Então é hoje, gente. Para onde vocês vão? Final na Portela ou semifinal da Mocidade? Pode escolher. Hein? Conto com o like de vocês. Compartilhem o vídeo, que isso vai ajudar muito o meu trabalho. Valeu, gente.